Aí galera, vai encostar aqui na Volvo agora. Corvona 540. Vou fechar a carga dela. Fechar a carga da carreta de trás. Passa muito perto, ó. Tem que ter uma certa base, porque se for entrar meio longe, você bascular, cai tudo fora. Se entrar muito perto, enrosca na carreta. Então você tem que ter uma certa base, parar certinho. Olha lá, chega a fazer sombra na carreta, ó. Tá vendo? Agora só no botãozinho, levantar o primeiro, ó. Puxa a alavanca, isso aqui, ó. Aí ele jogar o primeiro aqui, depois de trás fechar lá atrás. Tocar um pouquinho mais pra frente. Olha lá, ó. Tô muito esfregando demais, muito perto. Tocar um golinho só mais. Horas. Viado ali, ó. Viado mateiro do mato, ó. Olha lá, ó. Tá no meio do carregador ali, ó. Vou devagarzinho pra ele não correr pra cana, olha lá, ó. Ó. Entrou na cana. Ah, rapaz. Vamos ver se ele sai ali pra me filmar pra você aí. Viado madeiro. Tava aqui, ó. Entrou aí dentro da cana. Entrou aí pra dentro aí, ó.
Aí, ó, o último cargueiro do dia partindo, ó. Aê, brutão. Ó, foi embora. Aí, galera, dá uma olhada no poeirão que sobe, ó. Rapaz, tá precisando chover. Ó, muita poeira demais, ó. Quando aí passa, cobre de poeira. Se não chover, vai ficar ruim, hein? Perigoso a safra acabar até antes do imprevisto. Então tem que chover, cara. Tem região aí que já tá necessitando faz mês de uma chuva. Aí não pode fazer nada, né? Tudo pela vontade de Deus. Seca braba, mesmo poeirão. Vou encostar aqui agora. Acabou a carga do caminhão ali. Vamos ver se chegar mais um caminhão na Vascura. Senão, por hoje já. Por hoje já deu top já. Agora é 5h30. Vou esperar o troca-turno agora pra nós vazar pra casa e descansar. Isso aí, galera.